E aí galera, como é que tá? Belezinha? Olha só, se você tá aqui nesse vídeo é porque você quer atingir um nível avançado de português. Pensando nisso, eu fiz um mini curso grátis de 5 dias, nível intermediário avançado. Não somente aulas de português, mas também recomendações para que você possa tirar mais proveito de cada aula e aprender muito mais. Por que eu falo isso? Porque muitas vezes as pessoas me perguntam: quanto tempo por dia eu devo me dedicar? Eu falo, depende. Se você sabe como aprender idiomas, se você tem algumas técnicas de aprendizagem, você vai fazer muito mais, você vai aprender muito mais em uma hora do que a mesma hora que outra pessoa se dedica sem saber muitas coisas de como você aprende o idioma. Então, nesses vídeos, você vai aprender recomendações para você aplicar e você tirar mais proveito de cada vídeo. Se você já me entende nos vídeos que eu tenho na internet, pode começar esse mini curso de 5 dias, é grátis, ok? Durante 5 dias você vai receber as aulas no seu e-mail, você vai poder baixar o material também. Conte comigo nesse processo de aprendizagem. E outra coisa, eu fiz esse material porque eu vejo a necessidade que vocês têm de aprender um nível mais avançado. E por que eu falo isso? Muita gente começa as coisas e não terminam o que começam. Então por isso na internet tem tanto conteúdo básico de português, porque a maioria das pessoas começam. Mas se você está aqui vendo esse vídeo, é porque você não está satisfeito, satisfeita somente com o básico do português. Você quer continuar avançando muito mais, falar como alguém nativo do Brasil. Essa é a ideia, que as pessoas te escutem, uau, essa pessoa fala muito bem, como foi que você aprendeu isso? E você pode falar, caramba, eu estou aprendendo com um professor que filtra tudo que é diferente do espanhol, tudo que é mais difícil de aprender, e eu aprendo com essa metodologia e funciona para mim. Ou seja, a metodologia que funciona, a melhor é a que funciona para você. Não existe uma universal. Se você já vê os meus vídeos na internet e está aprendendo, comece aí o mini curso grátis de 5 dias, nível intermediário avançado, para que você continue melhorando o seu português, beleza? Qualquer dúvida, deixa aí no comentário, se inscreva no link que está na descrição desse vídeo e aproveite o material, ok? Continue aprendendo. Não perca o ritmo. Você se dedica um período para aprender o idioma e quando você deixa de praticar, o que acontece? Você esquece, você perde todo aquele tempo que você investiu aprendendo aquele idioma. Você, como é que é? Eu já não falo o idioma. Não perca o ritmo, ok? Aí está o material disponível para vocês, beleza? Grande abraço e sucesso!